fogo, mano. Ah, vamos jogar aqui o Will Cranberry Sang. Will Cranberry Sang Dodge. 3, 2, 1, go! Vamos lá. Pega os coins aqui, ó. Coins. New maybe. New maybe. Ah, new maybe. Ok, vamos lá. Estamos aqui. Vamos lá, então. Vamos jogar. O mapa é incrível aqui, o mapa novo. É, um mapa novo aqui. É o mapa da neve que a gente tem andando aqui no frio, né? É o mapa da neve. Vamos lá. Aqui é o Will Cranberry Sang 2. Novamente pra vocês. Vamos lá. Pega os coins aí, ó. Fica aqui. Coins. Oh, yes. One. Primeira neve. Take it here. Vamos lá. 3, 2, 1. Go. Colinas abaixas. Vamos descer. Temos uma árvore de frente. Vamos passar uns 100 segundos pra ir lá pra cima. Vamos bravo. Ah, passa. Primeiro. Primeiro, passando aqui até essa coisa abaixo, cumprida com a prova de fogo. Vamos lá, voando de novo. Olha o tempo que tá chegando aí, começou. O tempo pousado, vamos jogar, ó. Não, não, nem muito tá subindo, não. Vamos pôr o carro reto, né? Yeah.
Agora, começa. Muito melhor, muito bom. Uma vez eu já consegui dar duas, mas dar duas tudo bem também. Muito mal. 10 agora. Muito valeu. Já pega um ônibus, já. Um ônibus, né? O bus. Boa. Pega aqui, vamos lá. Vamos descer aqui, pegar um. Passar aqui, certinho. Aí, ó. Passei primeiro, né? Eu tô primeiro. O chefe quase caiu. O chefe é do Brasil, tá bom. Vamos lá. Tá em terceiro. Eu tô primeiro. Tá em terceiro, tem que vir, né? O Willo perdeu. O Willo já era tá em último. Recorde de pessoal, mas eu não recorde. Vamos lá, são duas. Abaixo. Começou. Vamos ver quem tá em primeiro. O Willo não. É eu e o Willo que tá aqui. É o chefe. O chefe tá do meu lado. Sai daqui, chefe. Eu não achei que ia me matar, ele tá um passando também, né? Mas você tá fazendo um treino perfeito aqui. Tá fazendo um passo não, hein? Olha lá. Ah, Tempo aéreo. Boa! Primeiro lugar, hein? Deu um tempo aí, ó. Primeiro, ganhei. Vamos ver, será que vai? Vamos ver! Tá, valeu! Peguei o ônibus, né? Não veículo desbloqueado, ônibus é bom, legal. E agora vai vir, já foi uma conquista nova e alta. Vamos ver essa aqui. Vai vir um ônibus aqui pra comprar, né? Eu não quero comprar um ônibus, o ônibus ele é meio pesado, difícil de dirigir na pista. É sério, eu queria de carro. Aqui tá tem um vermelho, velho. Red car. Cara do red. Vai ser 4, valeu, 4 é bom. Eita, esses decks são fáceis, hein? Muito bravo. Como é que eu não sei passar aí? Não tô pegando, não. Peguei coisa. Segundo lugar. Pelo menos segundo ainda, né? Segundo, 3, 2, 1. Já. Vamos lá. Estamos aqui, Copa na floresta. Aqui tem que ser desbloqueado. Saber que tudo. A meta de posto é desbloqueado. Não foi eu comigo aquela hora, hein? Sobe. Três ouro. Primeiro lugar. Passa em cima da pedra aqui já. Olha, tem um lado, hein? O Driver tá de volta, né?
Primeiro lugar de novo, acho que... É primeiro de novo, agora terceiro, vamos ver. Já foi um, dois, três. Vamos lá. Vou tentar de novo. Oito. Epa, iiii. O drive não se deu bem lá não, hein. Acabou batendo, eu acho que tem a curva lá. Eu não tinha o presente. Lá atrás, por isso que eu tava batendo. Eu sei que bom, eu fui muito reto. É, não pode reto. Tem reto demais, assim. Aí cai, o carro ali, tem que ir, né? Aí, ó, primeiro de novo, aqui, ó. Primeiro não é de novo. Mais três. Eita, acertei as três, acho, as três. A primeira eu não sei se consegui, mas as duas eu consegui ficar em primeiro ainda. As duas. Muito bom. É. É muito bom! Olha só aqui, ó, já tá chegando acho que no prata, né? Não, o prata tem que ficar no meio ali, né? No meio. Vamos lá? Que mapa é esse mesmo? O mapa da neve, né? Ó, primeira neve. Primeira neve. Vamos lá, mapa da neve, né? Mapa da neve de novo aí pra vocês. Já corri nela, só que vou correr de novo, porque lá atrás eu ganhei. Só que depois eu vou ter que voltar aqui nela de novo, porque tem toda hora, repete toda hora o mapa. O mapa quer repetir aqui na hora. Mas eu acho que as montanhas tem algumas partes que eles deixam um pouco mais grande, não, tá? Vamos lá, aí, ó, tem montanhas aqui, ó, mas não é Natal, eu acho. É o mapa de Natal. É verdade. Vamos lá, hein, tá nevasca aqui, frio demais. Frio da fazenda lá, olha lá, dá pra ver que é da fazenda lá. É da fazenda, dominador de todo mundo. Chegou aí, ó. Nossa, olha lá, eu caí do carro, gente. Ah, não. Eu sou branco. Tô contra o prata aqui, o prata tá perdendo pra mim. Vamos dar o bus, dá um ônibus gigante ali atrás, né? Ah, eu não gosto de usar ônibus não, gente. Ah, sério mesmo, o ônibus ele é pesado demais na pista. E é duro de equilibrar ele, porque ele é muito pesadão. Olha lá, ele tem muito meu ônibus, velho. Se tivesse com o carro, ele tinha passado já, velho. Olha, é sério mesmo, hein? Vai, como é que eu fico? Ai, milagres acontecem. A onda não teve sorte de chegar pra cá na frente. Ah, não pode dizer que eu perdi meu ônibus, né? Eu vou passar o trator agora, né? O trator também, o trator. O trator eu não usei não, hein? É o quê? Segundo lugar ainda? Nossa, segundo ainda. Ah, até tirar uma foto de mim ver lá quem ganhou o trator. Trator ganhou meu! Não gostei. É meu carro que ganhou com o trator aí. Pera aí, vai. O ônibus tá em último. A não ser que milagres aconteçam, mas ninguém passa aí. Não! Eu bati. Vamos ver se é, o que vai abrir aqui. Vamos ver. Abriu um mapa aí, ó. Nova Copa. Copa desses Flickers. Meu Deus do céu. Eu não sei se vai ser legal esse mapa aqui, não. Olha lá. Eita, já tem cara de que vai ser aquele mapa, tipo... É... cheio de montanhas. É, esse tem montanha pra valer, né? É. Esse deve ter mais montanha. Vamos lá. Olha só, estamos aqui contra um driver. Ah, outro ônibus aí, ó. Tirando aquele lá. Parece que é um ônibus mais menino, né? Mais pequeno, não, velho. Sei lá, um mais pequeno aqui, ó. Ai, ai, ai. Fica no buraco. Eita, meu Deus do céu. Ih, ele perdeu. Ele perdeu. Tá de ponta de cabeça, moço. Eu preciso subir aqui. Olha, eu falei pra você que tem muito subido aí, ó. Aí, gente, ó. Olha outro ônibus aqui. Tem um ônibus aqui ainda. Esse lá não é o único, né? Ah, meu Deus do céu. É primeiro. Primeiro, nossa. Desmontou o ônibus ainda ali no final. Segundão, quase me passou. Que ônibus do Bravo. Os caras que estão me treinados de ônibus. Olha, saiu, tô de carro, meu Deus do céu. Tudo de ônibus. Certo? Ah, o cara já perdeu ali, ó. Dois já perdeu ali, ó. Ah, meu, só tem eu e outro. É o quê? É o quê? Eu tô sozinho.
Eu tô sozinho. Não tem competição não, aí ó. Tá de boa agora aí, ó. Só eu na pista. Os três aí perderam. De ônibus? Tudo de ônibus mesmo. É o carro, gente, é o carro. Não usa ônibus não, ônibus é acidente. Aí aqui ó. Aí ó, imagina que eu não ia ficar em primeiro depois dessa. Ah, é, passei todos aí. Passei todos. Facilitou muito. Olha, ó, são três ônibus de novo. Vamos lá, terceira já, terceira partida. Vai. Um já errou, vai. Um já errou. Vai, não. Não, esses espinhos aqui, tá atrapalhando. Vai, erram vocês dois também, vai. Vai, só faltam dois, vai. Um já foi, ó, voei. Voei com meu carro. Opa. Vamos lá. Aí, ó, vai. Erra aí, vai. Aí, deita o ônibus, vai. Deita o ônibus, Luizão. Vai, New Driver, vai. Nunca defendi nada. Eita, não quer errar mais, velho. Não quer mais errar, deixa tá, tá prestando atenção e conseguiu, ó. Segundo lugar ainda. Eita. Segundo ainda. Ah, mas disse que eu fiquei primeiro porque eles erraram lá. Erraram tudo no começo lá. Então o campeão valeu pra mim lá. Impressionante, mas sem números ainda. Opa. Pensei que ia dar ruim, mas não deu não. Vamos lá então, vamos desbloquear mais coisa aqui, ó. Tem que desbloquear, hein? Tem que desbloquear. Vamos lá. Ah, tem um carro aqui que parece que ficou ruim, ó. É? Nossa! Tô equipado, meu. Que velocidade de louco aqui. Aí, 5, ó. 5. 3. 2. 3. Ah, é 3 pontos pra mim já, e 2 pra eles lá e 0 pro outro lá. Vamos ver. Timber é rápido, hein? Timber ficou pra trás agora. Pula. Passa. Nossa. Batam aí. Vai. Tá tudo rápido. Ó, o print tá em primeiro, tá ligeiro. Tá em primeiro, é um pouco aqui. Ah, vai. Passa, pega o urso, vai. Pega o nito. Segundo lugar aí. Não deu pra passar o primeiro, né? O primeiro tava bem upado, acho. Quer ver, ó? E ainda acho que deve ficar mais ferramentando. Tem que cada vez que você vai jogando, vai ganhando uma ferramenta que vão ajudando pro carro ficar bom. Eu já coloquei uma ferramenta aqui, ó. Mas ganha mais, né? Olha, imagina deixar no máximo dela aqui. Ah, perdi. Agora fiquei segundo, né? Segundo lugar lá. Copa de Will Climber. Ah, esse aqui acho que já vi. Vi esse mapa, eu conheci ele bem. Tem esse aqui, vamos lá. Corredor é brasileiro. Outro ali também é brasileiro. Tem uns três brasileiros aqui, né? Contra um estrangeiro ali, ó. É, tem um que é aquele Copa Índia. Vamos lá. Vamos ver. Da fazenda, bata. Primeiro, boa, falei pra vocês que eu sou muito terceiro lá, no estrangeiro, e foi o último. E aí, essa é minha. Vamos lá. Eita, Dreamer, bateu. Só tem um derrapador aqui. Nossa, mas eu sei que é bom, né? Vamos lá. Tá lá correndo, vai um pouco da velocidade aqui. Aí, ó. Lá de. Eita. É, o pacing. Vamos lá, a gente tá desbloqueando mais um mapa de ônibus aqui, né? Quase desbloqueando já. Quase. Vai começar, vamos lá. Começou, estamos no padrão agora, olha. Vai avançado, hein, gente? Vai avançado. Vai ser aqui, avançado. Passei, perigo. Olha o chefe tá do meu lado aqui. Sai daqui, chefe. Já não, hein? Olha, gira, tem um
todo lado, olha. Como se fosse, coloca os pneus no chão. Aumenta a velocidade. Nossa, ganhei ainda, nossa. É que ele tá equipado, hein? Equipado. Ganhei, vamos lá. Vê se alguém passou por aqui, Zac. Olha o que passou por aqui. Olha a velocidade, olha. Olha a velocidade. Vai, bate. Bateu. Caiu. Cadê que caiu? Não, não caiu não. Enganei. Eu estou me enganando. Nossa, a moto caiu ali. Eu vi. Racer caiu. Gente. Aí aqui, ó. Primeiro nas três, né? Três, ó. Duas. É, das duas. Primeiro nas duas. Vamos ver a terceira agora. Três pra trás já. Vamos lá pra frente. Abandonou o rifle lá na fora. Ah! Terceiro ainda, terceiro, vamos ver. Primeiro, vamos ver se desbloqueia. Quase desbloqueou. Nova Copa, Copa Desafiadora. Desbloqueado. O mapa desbloqueado, gente. Vai, vamos lá, vamos lá. São três, hein? São três, são três. 3, 2, 1, go! Isso mesmo. Trator ônibus, ó. Olha a diferença entre trator e ônibus, ó. Trator eu acho que dá até pra quem tá bem ainda. Trator ônibus é difícil. Ó. Meu Deus, nunca vi um par de cima do trator ali. Ó, pega os ônibus aí, ó. Pega os ônibus. Vai ter que pano, hein? Vai, vai com tudo, ó. Tem primeiro. Nossa, o ônibus ganhou o trator. O trator acho que deu erro no final, hein? Tá gostando alguma coisa. Ah, são três, dois tratores, um ônibus e um carro que ainda. Um outro carro. Nossa, ele deu erro no final. Vai, vamos ver se vai ganhar. Nossa, o trator tá doido. Ó, o trator tá doido mesmo, ele caiu aqui, ó. Não, continua, cara, continua. Olha aí, olha lá. Pera aí, erra aí. Isso mesmo, isso mesmo. Isso, obrigado, valeu. Agora tá na hora de ganhar. Aí. Terceiro, já tô com 4. Vamos lá. 3, 2, 1. Vamos lá, ó. Só descer agora, vai. Desce com tudo pra velocidade, ó. Vira rápido. Vai, já vai ter alguém aqui, ó. Vai, segundo. Ó, o Clarice é primeiro, hein? O trator tá avançado, tá bravo. Tá bravo, não tem nada, tem nada. Vai. Viu? Passei ali tudo certinho, hein? Passa aqui agora. Desce, tem que descer. Tô acompanhando aquele cara lá. Acompanhei, ó. Segundo ainda. É prata ele já. Vamos ver. Copa aérea. Ele não vai desbloqueando não. Outra coisa lá. Ele vai desbloquear na hora. Na hora do desbloqueio. Pera aí que esse ele já é alfado, hein? Ih, esse tempo ele tem um carro comprado dela, hein, ó. Então, você viu o carrinho azul ali? Carrinho azul virando? Nossa! Pensei que ele ia bater, ué. Nem bateu? Ih, agora eu não sei, ó. Um cara bateu lá, eu não sei se é ele. Ele tava doidão, já começou fazendo brincadeira com o carro. Ele virou piloto. É. Não. Ah, eu fiquei primeiro com o pulo do gato, hein. É, isso mesmo. O que tá com o carrinho azul, gente. Ele é muito doido. Ele começou dando pirueta ali no começo, já. Carinho. Imagina, não dá. É perigoso. Imagina, você vai deitar no carro. Muito. Aí perde, né? Não pode deixar o carro com isso. Olha aí, esses dois tem motor, ó. Os dois carros estão na frente, tem motor bravo, hein? A outra que nem louco! Oxi! Tá louco quando deixou a cabeça no chão, já ia perder. É. Olha aí, gente, ó. Olha o que é. Olha o que é a corrida aqui, ó. Primeiro, passei ao final ainda. Eu mando bem, gente. Mando bem. Eu tô tentando ficar avançado no Will Framer. No Will Framer Racing Stories, ó. Aí, ó, só. É, eu quero fazer vídeo com vocês assistindo, ó. É. E quero fazer bonito, quero fazer feio, não. Falei, não, fazer bonito. Ó, o azul lá, falei pra você?
O azul, ele quer dar uma de radical no parceiro, tá foda. Ele quer dar de radical no parceiro. Hã? Ele tá levando mais sério aqui, ó. Ó, viu? E ó, ele chegou, ele não ficou brincando com o carro, não. O azulzinho ficou brincando de virar o carro, e aí. Eu vou fazer uma forma doida aqui. Nossa, não pode. Ele lá tava tentando dar uma de radical lá. É, ele dá uma radical lá, perdeu. Pode fazer muito bonito, né? Vai fazendeiro da corrida de carro. Ai. Buena suerte a todos aí, ó. Fazendeiros. E esses fazendeiros aqui tem com um negócio de dormir, né? É toquinha de sogro. Com licença. Fazendeiros. Ai, fazendeiros. Saiu fogo no carro do fazendeiro aqui. É bravo aquele, hein? Pelo visto já tem motor, hein? Eu sou um noob. Eu sou um fazendeiro noob daqui. Esses daqui são fazendeiros que estão. Olha lá. Olha lá. Upi. Olha lá, olha lá. Que isso? Que isso? Saiu voando o chapéu do joguinho ali. É. Olha o outro carinha azul aqui, ó. Olha lá. Esse é bravo, hein, ó. É bravo. Esse não é ruim qualquer outro lá, não. O nome dele é Super Popo. É. Super Popo. Eu não vou falar o que eu. Vamos lá. Ah, Popo. Passei você. Popo, Popo. Popo, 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 Popo. Popo. Eu pensei que eu ia cair, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Pensei que ia bater a cabeça ali. Não. O chapéu. Perdi o chapéu. Ah, eu errei. Eita, que isso? Perigo, tá muito rápido essas pessoas aí. Aí, gente, bora de novo, vai. Tenha fortaleza no seu músculo e pega firme no volante de. A motinha aqui, ó, tem uma motinha aí, ó. O motociclista, né? Aí, tem motociclista, o que aconteceu com você? É pressão mesmo, ele caiu. Caiu, Paulo aí. Vai com tudo? Olha aqui, tem segundo, é um pau de mil. É, já. Nossa, meu Deus do céu. Que isso? Vamos jogar a adrenalina fazendo aqui, ó. Aí, ó, viu? Olha lá, ó, o Verdão chegou ainda. Ó, o Verdão, aí deitou o Verdão lá. O Verdão deitou, eu cheguei de pé, ele deitou. Ele falou, tô com sono, vou deitar aqui. Vamos lá, é Felipe SPL. É a sorte. Olha a motinha malucão lá. Acho que essa motocrista aí é uma motinha aí, ó. Só verde que não. Olha lá, deitando o motocrista. Perdeu o chapéu hoje, né? Tá perdido, né? Desculpa aí, mas não posso pegar seu chapéu não, eu tô na corrida também. É meu chapéu aí, mano. Não, não posso. Não, vou ter que voltar, Senão vai dar eu. Vai te esperar. O cara tudo tá maluco, ué. Pelo maluco. Mas aí, tá tudo. Eita, moço. Eita, que trago, meu. Tá bravo. Tá bravo, hein? Ô, sabão. Ah! Não! Olha o que o Tator fez. Ele ficou deitado de pé ali, não é? Ele deitou a cabeça no chão. Nem precisou. Tô doido dele. Virou uma estátua. O cara deve começar com a sete trator depois do jeito que ele ficou lá. Vamos ver se são dois aqui. Vai. Ah, você vê aqui, ó, que vai ficar bravo, ó. Ó, o Willow também. Esse trator de Willow. É bravo, hein? É bravo. Olha, ele acertou lá, olha. Ó. Meu Deus. Eita. Ai, eu tô muito maluco. Por favor. Me dá um chá aí. Olha
por lá, olha, nem acertou a cabeça, ele acerta o negócio, olha. Ele forte, tá tudo, ele é muito alto. Olha, ele vai chegar. Eita, ele errou. O quê? Ele respirou eu. Olha lá, tirou verde também. Eita. Obrigado. Obrigado, ele tá me inspirando, velho.